Tem mais alguma coisa? Capoeira. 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 E aqui, ó. Estilo de meninas não foi pra mim. Foi. Ok. A dadinha lateral. Vamos fazer. A dadinha lateral. Um, dois, três. Um, dois, três. Com giro. Giro pra cá. Foi. A marcaçãozinha da perna. Sete, oito. Mais uma, 7, 8, mais devagar. A tempo de dança, esse momento. Junto. Ok. Tem mais o quê? Foi isso? Obrigado.